Salve, salve, rapaziada do YouTube, beleza? Tudo certo com vocês? Estamos aqui de volta para mais uma review, beleza? Mais um vídeo aí. Então, hoje o produto que a gente vai estar falando é sobre o Trusco Ball, certo? É esse Roche aqui, ó. Como vocês podem ver aqui, ele é todo personalizado, certo? Ó, como vocês podem ver aqui, ó, o nome do canal, Ruka Séries e tal. É, aqui ele é feito em barro, beleza? Então, vou estar explicando um pouquinho sobre esse Roche, como que funciona a marca. A marca é o seguinte, você escolhe totalmente a estrutura do Roche, o jeito que você quer. É, tanto a cuba como o corpo, tudo. A estrutura do Roche é você que escolhe lá no site do cara. Eu vou estar colocando aqui o site onde vocês vão estar fazendo a encomenda. Mas, vamos em frente. A cor aqui você que escolhe, certo? O que você quer que escreve aqui é você que escolhe também. No meu caso aqui tá escrito Ruka Séries, beleza? Mas aí você escolhe aí se quiser tá colocando seu nome, colocando aí time, qualquer coisa vocês colocam. Vocês colocam, informam lá no site que eles vão tá colocando pra vocês, beleza? Como vocês podem ver, ó, é uma estrutura muito bonita, muito elegante. A cuba dele aqui não é nem muito rasa, nem muito funda, é mediana aí, beleza? Creio que entre 12 e 15 gramas de fumo é o suficiente, beleza? Então, galera, é um roche aí excelente, já fumei, já testei, excelente mesmo. Tem as travas de segurança para não estar travando o alumínio, beleza? A borda dele é fina, é fácil... Pra você tá esticando alumínio, certo? Então é um roche muito top aí pra vocês, beleza? Eu vou tá preparando aqui. Ah, lembrando que, se eu não me engano, né, são três modelos de cuba que tem, três modelos de corpo. E aí vocês escolhem lá no site, beleza? Então eu vou tá montando aqui o roche, vou tá colocando fumo, esticando alumínio. Não vou tá mostrando, porque aí vocês estão careca de saber. E vou voltar fumando, beleza? Então aguenta aí que já estou de volta fumando e dando mais considerações sobre essa belezinha aqui pra vocês, beleza? Então aguenta aí, galera, já volto fumando, falou. Então, rapaziada, voltei fumando aqui, certo? Beleza, deixei o carvão cozinhando aí, 3 minutos de um lado, rotacionei, mais 3 minutos e vamos fumar aqui pra ver como que funciona esse roche aí, beleza? Então vamos lá. Como vocês podem ver aí, ó, tá fazendo uma fumaça legal, tá... Mede uns 7 minutos, que tá o carvão no roche aí, beleza? Essas aqui são as primeiras puxadas. Vou começar falando então pelo fluxo do roche. O fluxo, top demais, não tem perigo de travar o alumínio, tá? Se ele der uma descidinha ali, porque ele tem as travinhas de segurança, como eu mostrei anteriormente. Então, fluxo excelente, nota 10 aí pro fluxo. Ele é um roche muito bonito, como vocês podem ver, ele é bem encorpado, certo? É, ele é bem atômico na hora de colocar o alumínio, na hora de colocar no narguilho também ele é bem anatômico. Roche muito top, prende bem na borracha dele, certo? Ele adere bem à borracha, então com isso aí vocês não vão ter problema algum. É, cabe certinho no controlador de calor, certo? Perfeito no controlador de calor. É, já fiz testes com ele, o fumo queima por inteiro, você não tem aquele... aquela perca de fumo, você consegue aproveitar o fumo 100%, então com isso daí também vocês não vão ter problema, certo? Então roche excelente aí pra vocês que querem estar adquirindo o roche. A beleza dele, como eu havia dito antes, sensacional também. Roche muito funcional, tô usando duas velas de carvão e tá normal, tá de boa, certo? Fornece o calor necessário para queimar esse inteiro, então muito bom, roche, muito excelente.
A limpeza dele também é muito fácil, não gruda fumo. Passou uma buchinha ali, tá novo. Beleza, galera? Então é isso aí, vocês que estão aí querendo adquirir um host diferente, personalizado, tá aí uma boa pedida aí pra vocês, certo? Transclay boa aí pra vocês, beleza? Host top, excelente aí. Vou estar deixando aqui na descrição do vídeo certinho, como vocês podem estar comprando o produto. Vou estar deixando tudo certinho pra vocês, beleza, galera? Então é isso aí, o host aí sensacional. Não tem nem o que falar. É, eu achei muito interessante o design dele. Lembrando que ele é feito à mão, certo? Ele é barro feito à mão, artesanalmente, beleza? Então aí os caras que fabricam aí, tá de parabéns aí pelo seu trabalho. Um produto excelente aí no mercado. É uma coisa inovadora, né? Porque não é difícil ter marca que personaliza seus produtos de argila. Então, aí pra você que gosta de digitar, quer escrever seu nome aí, pode estar acompanhando aí sem medo, beleza? Então é isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Vou estar dando mais umas fumadas. Queria estar pedindo aí pra vocês que estão querendo fazer um orçamento, tá querendo comprar essência, carvão aí, dá uma passada lá no site Ruca IVP. Dá uma conferida lá nos produtos, que tem umas promoções bem bacanas, certo? É o patrocinador oficial aí do canal. Então não deixa de passar lá no site rucaivp.com pra dando uma averiguada lá nos produtos, beleza? Tem bastante produto, bastante promoção, produto de qualidade, chega certinho, tá? E sem contar, o preço dos caras é muito excelente mesmo. Então não esqueça de estar passando lá para dar aquela conferidinha, beleza? O link também vai estar na descrição aí do canal, certo? Então, muito obrigado aí para vocês que assistiram o vídeo. É, não deixe de se inscrever no canal, compartilhar com seus amigos, deixar aquele like maroto e comenta aí alguma coisa, beleza? Então, muito obrigado, forte abraço, tamo junto, falou, vou nessa e fui!